Gente, eu tô simplesmente obcecada por esse novo produto da Gama Italy, que chegou exclusivamente no Magalu. E vim testar tudinho junto com vocês. Ele vem com um secador que modela seu cabelo, uma escova para dar volume e que elimina o frizz, e 2 modeladores que criam cachos soltos e belíssimos. Esse é um anel de bloqueio da cabeça, para você escolher qual modo quer usar no seu cabelo. E agora eu vou testar tudinho com vocês. Esse botão aqui é de resfriamento. Você pode regular a temperatura e aqui a velocidade do ar. Pedi para uma humana testar e posso dizer que ela amou. Olha só esse cachinho. Vou ter que trazer uma para o mundo virtual. Curtiu? Tem no Magalu.